Em Caratinga, uma tentativa de homicídio foi registrada neste domingo no bairro das Graças. O autor foi preso e confessou o crime. A PM foi informada que havia uma rivalidade entre vítima e criminoso. O homem disse que constantemente era ameaçado. O tenente Danilo Silva falou com a imprensa sobre este caso. A vítima ela foi atingida por dois disparos, um na altura do ombro, outro nas costas, e testemunhas e a própria vítima nos indicaram quem seria o autor dos fatos. Diante disso, nós realizamos diligências, inclusive na residência do autor. Em um determinado momento, eu consegui um contato telefônico com o autor, esse atendeu o telefone e resolveu se entregar. O autor estava escondido em uma mata, aos fundos da residência dele. Confessa o crime, diz que vinha sendo ameaçado pela vítima. Segundo informações, houve um desentendimento anterior aos fatos. E as informações que sempre quando o autor e vítima se encontravam, havia uma espécie de atrito. O autor, questionado sobre a arma de fogo, ele disse que perdeu na mata durante a fuga. Rapidamente as equipes deslocaram para o local e tiveram êxito aí na prisão.